Obrigado. Muito obrigado, Eric. Sabe quem eu sou? Sei. Seus pais estão aqui procurando você. Juntos. Juntos. Isso não é bom. Eles não se dão muito bem. Você ficaria surpreso com o que as pessoas fazem quando precisam. Você é Alan Grant. O que faz aqui? Seus pais me convidaram para vir. Eu li seus dois livros. Gostei mais do primeiro. Antes de ter ido para ele. Gostava mais dos dinossauros. É que eles ainda não tinham tentado me devorar. Quando o Ingen foi embora, ele deixou muitas coisas. Alguma arma? Não. Eu usei as últimas granadas de gás. E eu lhe agradeço. Cuidado com isso. T-Rex consegue afastar os menores, mas atrai aquele grandalhão de barbatana. É a urina de T-Rex? Como conseguiu? Não vai querer saber. Sobremesa? Claro. Eric, é uma surpresa ver que sobreviveu 8 semanas nesta ilha. Já faz tanto tempo. Você está vivo, e é isso que importa. E graças a você, isso nós temos em comum. Já leu o livro de Malcolm? Li. Gostou? Eu não sei, quer dizer, achei meio moralista. E muito caótico, tudo é caos. Ele me pareceu meio egoísta. Mais uma coisa que nós temos em comum. Escuta. Compsógrafos.